Você sabia que tem como ganhar muito dinheiro todo mês com o YouTube sem precisar mostrar teu rosto? Fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser? Pois é, hoje é sua chance. Basta você garantir sua vaga clicando no botão abaixo pra começar seu império no YouTube, hein? De gerar muita receita. E a primeira vez de vocês? Foi uma experiência agradável? Foi bom? Vocês se recordam com um carinho? Ah, não. Carinho não dá pra lançar o carinho, não. É? Fala, Pepita. Não, dá pra lançar um carinho, não. Não tá dando pra ter carinho. Eu acho que a minha primeira vez foi meia louca, assim. Sabe? Naquele lance, assim, eu vou, que eu acho que eu tenho que ir, eu tenho que me provar que eu não sou mais... que eu já conheço. Quando chegar na roda de amigas, eu tá pronta pra falar, ih, eu já fui. É mão ali, é mão aqui. Você empurra aqui, vai, vai. Isso e é aí, perigo. Mas é, o lance é um perigo, Bruno, mas é um perigo que você fica com você. E quando você passa por essa experiência, você fala, meu Deus, eu não tava bem. Que isso? Que eu fiz? Na hora que você chega em casa, você fala assim, que loucura. E eu assim, eu não sei se era um dia de você fazer, eu não sei se era com a pessoa certa, o lugar certo, a forma certa, sabe? Sim. Foi se atropelando, né? Se atropelou. Quando acabou, eu falei, era isso? Sabe? E aí, eu acho que quando eu peguei uma maturidade, eu achei que eu consegui o meu melhor. Que eu comecei a conhecer meu corpo de uma forma que ali dava pra mim, tava bom pra mim. Daquela maneira, tava boa pra mim. Porque na primeira, eu senti que a pessoa que comandou aquela relação, entendeu? Segura, joga pra trás. Bota ali. Nossa, puxa aqui. Meu Deus, dirigiu, né? Gente, eu sou uma Kombi. Sabe? E passa a marcha, e vai pra trás, e vai pra frente. Aí eu falei, não. Aí na segunda, eu falei, que isso? Eu já sou bem grande, já sou uma menina grande, né? E aí eu comecei a já dominar a situação. Aí, da segunda pra terceira, eu falei, foi bacana. E aí começou a ser... Mas a primeira, até hoje eu falo, Deus, que liberdade. Pra quê? Pra quê? Não foi legal. E vocês, nossa, meninas? A minha primeira vez, ela correu de uma forma que eu não queria que acontecesse naquele momento. Mas com medo? Eu achava que não era o momento. Eu tava ficando com o menino há 11 meses. Mas você foi meio pressionada? Fui. Por quê? Ouve só. Vou até dar uma bicada. Porque eu tava ficando com esse menino há 11 meses. Aí, finalmente, ele me pediu em namoro. Me pediu em namoro e tal, aí a gente começou a namorar. E ele meteu essa aqui pra mim. Pô, eu tenho que te contar uma coisa. Aí eu... Eita. Pesou? Pesou. Eu vou morar em São Paulo. Aí eu, meu mundo caiu, né? Falei, caraca, agora que a gente tá namorando, você vai morar em São Paulo? Eu falei, pra quê? Ele, não, meu pai me chamou pra trabalhar com ele. E aí, eu vou ter que morar lá, passar um ano. Vou ter que passar um ano lá. Gente. Meu mundo caiu. Aí eu, não, mas aí você vai vir no Rio de vez em quando? Ele, não, só volta em um ano. A fala dele foi meio um terror psicológico. Ele falou, só volta em um ano. Você vai me esperar? Eita. E eu, claro. Quantos anos? Eu tinha o quê? 14, 15 anos. Meu Deus. Era uma menina. Aí ele falou, então... Pra a gente podia fazer, né? Vou até bicar. Caraca. A gente podia... Só né? Falta assim, esse porque não ter ido pra São Paulo, hein? Ele não foi. Bruno, vai bebendo, Bruno. Vai bebendo. Não, para. Bebe aí, gente. Vou ficar agora. Então se prepare. Aí, beleza, a gente tava na casa dele e tal, não sei o quê. Não, a gente foi numa festa. Nesse mesmo dia, a gente tava numa uma bad vibe. A gente nem ficou muito na festa. Quando nós voltamos, eu fui pra casa dele. E aí ele, tipo assim, tudo bem pra você? Eu, tudo, né? Tava, meu Deus. Eu me senti naquela situação assim, caraca, ele vai pra São Paulo, ele vai... Entendeu? Eu comecei a achar isso. Não, e ele colocou cabeça. Essa pressão em você, ele colocou isso na sua cabeça, exato, né? Então eu falei assim, não, a gente vai ficar junto pra sempre. Vamos, fui. Mas eu dei assim, a primeira vez... Mas eu, com vontade, porque eu não, eu juro pra você, eu tá rasgando, eu falei, mas foi nessa. Um rasgo assim, que nem esse rasgo assim. Porque
Olha, foi um babado muito forte. Eu lembro como se fosse ontem. Oh, meu Deus, eu gente. Lembro como se fosse ontem. Só que eu não quis deitar. Eu não foi uma coisa assim, tipo... Ah, quis fazer eu não queria a amorzinho, eu quis fazer a grandona. Grandona. Eu quis fazer a grandona. Pra ele não entendeu? Esquecer. Pra ele não esquecer de vocês, mim. São Paulo. Exatamente. Aqui é Rio de Janeiro, meu amor. E foram assim, eu lembro que foram tipo, todas as... Aquela coisa toda... Não sei o que lá. Ventilador de teto. Que isso, na primeira vez já fez na tudo. Na primeira vez, minha irmã. É. Eu juro tava pra você. Um ano longe. Porque eu tava com ódio. Eu tava muito apaixonada. E aí, beleza. Rolou e tal, nananã. Aí, eu liguei pro pai dele. Puta. Ai, meu já, Deus. Já. Liguei pra casa dele, na verdade, o pai dele atendeu. E eu perguntei, sogrão. Eu falei... Ah, nossa, vocês vão pra São Paulo, né? E quando que vai ser? Eu queria fazer uma surpresa e tal. Vocês vão de quê? Vocês vão de avião? Vocês vão de ônibus? De que vocês vão? Aí ele. Abriu um São clarão. Paulo? É. Eita. Aí eu não. Mona. Para com isso. Eu ia pensando assim, olha. São Paulo. Ele falou, já quase que eu falei o nome. É, ele falou que, você, que vocês estão morar em São Paulo, vão ficar um ano lá. Aí ele. Que isso? Ele tá zoando, né? E aí? Aí eu falei, vocês não vão pra São Paulo? Ele. Ficou um silêncio na ligação, ele já entendeu que aconteceu alguma coisa. Gente, eu falei, ele falou loucura. Pra mim que vocês iam morar em São Paulo, a trabalho, que ele ia trabalhar com você. Nós homens somos uns merda. E aí, ele falou, olha, eu não sei. Ele falou, olha, eu não tô sabendo de nada disso, não. Aí eu já. Tá bom, muito obrigada. Bom. Desliguei. Aí ele chegou na minha casa de moto, um chuvaré, um temporal. Eu lembro como se fosse ontem, ele buzinando muito. Cena de filme, hein? Cena de filme, minha irmã. Ele buzinando, minha mãe abre pro garoto, eu falei. Nunca. Ele lá buzinando, buzinando, buzinando. E eu, não vou abrir, minha mãe. Tá caindo, mano. Eu falei, que. Eu quero que. Raio que um raio parta! Eu falei, eu quero que um raio parta ele. Mas eu não abro. E não vai esquecer nunca, nunca mais de mim. Nunca mais. Isso olha, vira um funk, hein? Isso vira uma letra irmã, de funk. Hein? Olha. E você, me fala que a sua foi boa. Ah, por favor. Sim. Que foi uma experiência boa. Sim. Não, foi? Eu tô apavorada, assim, com a história das meninas. Porque... Foi boa? Que bom. Foi bem. Eu acho que eu conduzi. Ah! Eu conduzi. Assim, era um menino que a gente, tipo assim, já conversava um pouco. Tipo, de amigos e tal. Existia um grupo de amigos, e aí tinha aquele negócio de grupo. E aí eu tinha uma queda por ele, uma grande queda. Ele não sabia o que tinha, né? Ficava naquilo. Então tinha um clima, já existia uma coisa. E, tipo assim, eu não fui pensando em... Mas eu estava pronta. Uhum. Eu tava assim, se caso! Tiver... Se rolar, caso, eu tô pronta. Naquela loucura, não, de repente, eu tropecei e caí. É, caí em cima. E aí, foi isso. Tipo assim, eu tava no teatro, assim. Aí, acabou o ensaio, sei lá, à tarde. Eu falei, ah, então, vamos se ver, fazer alguma coisa, não sei o quê. Eu não lembro, acho que a gente já ficava. Eu acho que a gente já ficava nessa época. Mas assim, uma ficar, sabe, uma coisa meio que, sabe, não tem nome, uma bobeira. Sim. Assim, uma bobeira. Um bolinho, né? Fecha toda, não. Aí eu fui e falei, ai, vamos fazer alguma coisa e tal. Será que a gente vai pra sua casa? Já assim. Ah, tá. Entendo. Já conduzindo mesmo, conduzindo. Né? Pode será que a gente vai pra sua casa fazer alguma coisa? Será que a gente vai comer alguma coisa lá? Aí ele falou, não, vamos e tal. Aí a gente foi pra lá, pra casa dele. A mãe dele não tava lá. E aí, tipo assim, rolou, sabe? Tipo, e rolou foi muito. E foi bonito. Foi tipo assim, mas chegou a parte de ser perigoso. Uh-huh. E eu acho que também era a primeira vez dele, não sei. Mas eu tenho pra mim que também era a primeira vez dele. Mas foi, tipo, super tranquilo.